Olá, educadores! Sejam bem-vindos à Unidade 1, agora no tema 2, a pesquisa e sua importância no aprender. Nesse tema, nós vamos trabalhar o quê? As fontes de informação. Então, quais são as fontes de informação que nós temos no quadro aqui dos alunos? Você está com o material do aluno, né? Acompanhando? Acompanhe seu material e o material do aluno. Todas essas fontes são fontes de informação. Todas. Aí você, enquanto professor, foi assim que aconteceu comigo, eu frisei. Vamos supor, eu falei que a igreja é uma fonte de informação? É. O GPS é uma fonte de informação? É. As pessoas são fontes de informações? São. Os amigos também? Também. O problema não são as fontes de informações, mas sim se essas informações são verdadeiras ou falsas. Por exemplo, o WhatsApp. O WhatsApp, quando eu apliquei o trabalho com os alunos, o WhatsApp é uma fonte de informação, né? Porém, a gente sabe que tem muita fake news no WhatsApp, muita informação distorcida, muita informação errada, né? Tem movimentos de pós-verdade também, isso vocês vão ver daqui a pouco, né, comigo, né, em outros temas. Então, o aluno fica achando que tudo aquilo ali é verdadeiro, tudo aquilo ali pode usar, ah, porque fulano disse, porque meu tio disse, minha avó disse. E tem um estudioso chamado Almeida Júnior, que trabalha com mediação da informação, que ele fala muito isso, né? Ele é da ciência da informação, o Almeida Júnior. E ele fala muito isso, que essas informações enganosas, quando elas são oriundas de... foi o primo de fulano, foi o tio, foi o pai, traz uma veracidade muito grande, né, na cabeça das pessoas. Por quê? Porque a gente pensa que a família, né, nunca vai mentir, nunca vai... Mas acaba pegando... É um efeito dominó. Um pega a informação errada, passa para o outro errado, que passa para o outro errado. É aquele popular telefone sem fio. A informação sai daqui, quando chega lá, já está totalmente distorcida da primeira informação, tá? Então, você vai observar que na segunda atividade, o aluno vai ter que apontar o que ele sempre usa, o que ele às vezes usa, o que ele raramente usa dessas fontes de informação. No mínimo, aí umas 2 ou 3 fontes. Você pede para ele anotar. Olha, nessa atividade, você como educador, não é para criticar se ele está certo ou está errado, não. Se ele falar assim, eu uso como fonte de informação o Facebook. Pronto, ele usa como fonte de informação o Facebook. Você vai questionar, será que o Facebook é uma fonte confiável? Mas se ele sempre usa, tudo bem. É a subjetividade do aluno. Por quê? Porque durante esse processo de maturação, quando ele for voltar para o tema 2, se ele precisar realmente, ou for rever o tema 2, em algum momento ele vai falar, olha só, eu comecei usando o Facebook como fonte de informação, hoje eu uso a base de dissertações e teses da CAPES. Pode ser, tá? Então, esse é o momento de maturação do estudante. Tem uma questão que eu propus, né, e que eu trabalhei, que eu vou falar sobre a biblioteca. Lembrando uma coisa, minha escola tem uma biblioteca que tem uma sala com vários livros e o nome biblioteca. Isso é uma biblioteca? Não. Biblioteca tem que primeiro ter o bibliotecário escolar ou o bibliotecário universitário, enfim, o bibliotecário. Ele deve estar ali. O bibliotecário não vai servir somente para arrumar os livros, ele vai servir para também gerir as informações da biblioteca, mas também para ser um orientador, né, quanto à busca de informações. Na questão abaixo, a gente vai ver que tem 4 jovens aí, né, 4 figurinhas, 4 imagens, que tem uns balãozinhos saindo da cabeça, onde o aluno tem que compreender o que é a necessidade informacional e onde ele vai buscar. Para que serve, Matheus? Uma besteira, é só exercício de ligar, não é, né? Quando eu desenvolvi essa atividade com os alunos compreenderam que eles têm que buscar a informação no local correto. Por exemplo, eu quero buscar a definição de um termo. Eu vou buscar onde? Em um dicionário. Eu quero buscar de forma genérica uma informação sobre o que é um carro, quando foi inventado. Eu posso buscar essa informação em uma enciclopédia. E eles começaram a distinguir a função de cada fonte de informação. Então, é nesse momento que vocês podem fomentar até outras atividades além dessa, tá? O livro, na verdade, são sugestões. Você vai trabalhar com material didático, mas são sugestões de atividades. Mas você pode modificar o livro como você quiser e fomentar outras tantas atividades. Tem uma hora que eu trabalho também sobre a questão do mapa, né? O mapa enquanto fonte de informação. Então, não é somente trazer um mapa mundo. Você pode trazer um mapa climático, como tem aqui, você pode trazer um mapa onde tem a profundidade dos oceanos. Então, mostrar que também não é somente texto que traz informação. Um mapa pode trazer informação. Pode ser para atrelar o seu trabalho como professor de geografia. Você pode trazer um mapa falando um mapa histórico, falando sobre a origem do Brasil, a evolução dos estados, tantas outras informações. E, por fim, eu boto dois textos que também na minha área de formação, que eu sou formado em português e espanhol, e também em artes. E aí eu trago dois textos sobre arte egípcia. E olha que bacana! O aluno, né, você vai ter que fomentar que o aluno leia os dois textos e ele vai estabelecer o que no primeiro fragmento de texto tem de informação, o que tem no segundo fragmento de texto de informação e o que tem correlacionado em ambos os fragmentos. Para quê? Para que ele compreenda. Se ele buscar uma fonte de informação, ele não vai achar as mesmas informações na segunda fonte de informação. Não vai achar. São autores diferentes, são pensamentos diferentes. Se eu, por exemplo, pegar um livro da Graça Proença, de História da Arte, por exemplo, e for comparar com outro livro de outro professor, ela vai trabalhar de uma forma, outro professor vai falar de outra forma. Pode ser que alguma informação seja mais elucidada em Graça Proença, tem outra informação, que essa informação pode não ser tão elucidada no outro autor, tá certo? Mas entre ambos, eles têm uma informação em comum. Por exemplo, lei da frontalidade. A lei da frontalidade é quando a gente tem, por exemplo, os corpos todos desenhados de frente, isso é no Egito, né? O tronco e o rosto, né? De lado, o olho de frente, as pernas de lado, com os pés de lado, só que o tronco de frente e o olho de frente. Essa é a lei da frontalidade. Independente se você estude Proença, se você estuda História da Arte em um site chamado historiadasartes.com.br, enfim, onde você for, a lei da frontalidade sempre vai ser essa, então vai ser comum. Matheus, isso serve para quê? Para que você possa desenvolver no aluno esse senso de ter várias fontes de informação e comparar as fontes de informação, né? Pegando informação de um lado, de outro. Para que serve isso? Para no futuro o aluno pegar um assunto só. Ele vai estudar sobre plano cartesiano. E ele pegar em 5, 6 fontes de informação e ele poder desenvolver o trabalho sobre plano cartesiano, referenciando o que cada autor traz, o que cada informação é disposta em cada texto ali, tá certo? A gente se encontra no nosso tema 3 para falar sobre mais a questão da pesquisa e finalizar essa primeira parte, essa primeira unidade, o que é pesquisa. Tchau, tchau, até mais.